Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Jéssica e hoje é dia de um mini unboxing da Amazon. Vamos lá? Por aqui, né? Eu até tenho comprado uma coisinha ou outra, mas assim, como já faz um tempinho que não vem um unboxing aqui para canal, né? Um tempinho relativamente assim, enfim. Eu vou mostrar pra vocês então de uma compra que eu fiz que teve uma promoção onde a gente ganhava 15% nos lançamentos lá na Amazon, né? Com o cupomzinho lançamento 15, a gente conseguia 15% em cima de lançamentos, né? Então eu resolvi aproveitar, tem dois thrillers que eu tava bem ansiosa pra ler. E eu acabei comprando outros dois a mais pra dar o frete grátis, né? A gente acaba, né, fazendo isso. Então eu vou mostrar pra vocês bem rapidinho, são só quatro livros. Mas são livros que eu estou bem ansiosa pra ler. Vamos lá, tô com a tesourinha aqui já. Vamos abrir. A gente, tá um calor aqui na minha cidade que vocês não estão entendendo. Eu queria até ligar o ventilador aqui, mas eu não liguei porque... aí vai fazer barulhinho, incomoda e tal, mas tá bem tenso mesmo. Vamos lá, gente. Bom, temos os papéis, né? E o primeiro livro que eu tenho pra mostrar pra vocês é o livro Garotas Tristes, da Lang Lev Leaf. Eu vi bastante gente aí do BookTube recebendo da Globo Out, né, que vai tratar a história de suicídio, né? Um grupo de amigas ali, uma delas vai se suicidar e as outras vão saber os motivos por ter levado ela a fazer isso. Então eu fiquei bem curiosa pra ler, eu gosto de livro assim, eu acho que é bem válido, né, essa leitura mais jovenzinha também pra gente que é mais velhinho. Então eu fiquei bem curiosa, eu achei essa capa linda, esse desenho aqui tá bem bonito, bem estilo quadro, assim, de arte, né, moderna, enfim, tá bem lindo. Aí o segundo é um livro que, na verdade, eu vi algumas pessoas recebendo ele e não tinha tanta pretensão em comprar. E acontece que eu fui na livraria e acabei lendo a sinopse do livro e fiquei muito interessada, porque, assim, parece ser uma coisa muito diferente, legal, que é o livro Eu e Esse Meu Coração, da Cici Hunter, que vai contar a história, então, de uma menina que ela vai receber um coração de transplante, né? E, aparentemente, esse coração foi de uma pessoa que cometeu suicídio. Aí ela, junto de outra pessoa, e, se eu não me engano, é o irmão dessa pessoa que se suicidou, eles vão tentar aí descobrir, desvendar o porquê, né? O que levou ele a se suicidar. Gente, eu acabei de perceber que tem dois livros sobre suicídio. Enfim, né? Enfim. Mas esse aqui eu achei bem interessante, parece legal, uma premissa de transplante de coração, uma coisa que eu nunca li, assim, então eu fiquei bem curiosa pra conferir também. Aí agora são os dois thrillers que eu tava bem ansiosa, são os dois lançamentos da Editora Record. O primeiro é o livro Que Tipo de Mãe é Você?, da Paula Dolly. E se a filha da sua melhor amiga desaparecesse? E se a culpa fosse toda sua? Me lembrou bastante... É Um Pequeno Favor, da Darcy Bell, né, que virou filme agora recentemente, que também envolve mães, melhores amigos, filhos, melhores amigos, e fiquei bem curiosa pra ler. Eu não vi ele sendo tão divulgado, na verdade, aí, o lançamento dele, mas fiquei bem curiosa, porque eu adoro um thriller, como vocês bem sabem, então, assim, com certeza eu vou ler logo, logo. Gente, acabou de acabar a luz aqui em casa e o vídeo vai ficar um pouco mais escuro, porque a minha luz aqui é ligada na tomada. Então pode ser que fique um pouco escuro. Mas enfim, eu vou terminar pra não ter perdido todo o vídeo, né? Enfim, me desculpem aí se tiver muito escuro. Mas vou terminar, só falta um livro, que é o livro A Mulher do Meu Marido, da Jane Corey. E se a sua vida fosse construída sobre uma mentira? Au, au, já amei. Já quero ler logo. Enfim. Adoro essas coisas de marido que pode ser meio perturbado, estilo A Outra Senhora Parrish, estilo A Mulher Entre Nós, coisas assim, livros que eu gosto bastante, gostei bastante de ter lido aí, né, Entre Quatro Paredes também. E tô bem curiosa, então, pra ler esse daqui, a capa é bem sinistra, uma mulher toda cheia meio de sangue, tinta, sei lá o que que é isso, enfim, tá bem bonita. Bom, gente, então foram esses os livros que... eu comprei aí nessa promoçãozinha da Amazon, foi um mini unboxing mesmo, só pra dividir com vocês a abertura dessa caixinha, espero que vocês tenham gostado, se gostou deixa aí o seu like pra me ajudar na divulgação, se inscreve no canal se for novo por aqui pra receber as minhas próximas atualizações. Nos vemos em breve, beijinhos, tchau, tchau!